Lo que se está teniendo en el Distrito Naranjal forma parte del crecimiento de este hermoso municipio que forma parte de nuestro departamento del Alto Paraná. Este emprendimiento, y qué mejor regalo ir teniendo como esto que vamos a estar comentando por aquí en instante más, por el cumple de Naranjal. La semana nomás estuvimos festejando los 28 años del municipio de Naranjal. Tantas cosas buenas en estos últimos tiempos, están sucediendo en Naranjal. La ruta asfaltada, que ya es de conocimiento y que está en desarrollo, que nos conecta aquí de la Ruta Sexta hasta San Cristóbal. De tantas maravillas que si vamos a estar citando son varios. Y entre ellos, siempre forjando el progreso de Naranjal con las empresas, con la ciudadanía, con los productores, con los habitantes de Naranjal, con las autoridades, con todas las familias, estirando todo junto. En esta mañana de hoy, sábado 28 de julio de este 2018, nuevamente aquí en la comunidad de Naranjal, les presentamos a los administradores del condominio Industria Naranjal, en donde primeramente le agradecemos por poner de su parte lo máximo por el municipio. Y en segundo lugar también por decir sí, porque todo se puede aquí en nuestra comunidad, en nuestro país, porque se cuenta con gente laboriosa, gente trabajadora, que en el día a día siguen luchando con el sacrificio de la frente. A los que forman parte del condominio industrial Naranjal, pido un fuerte aplauso de todos los presentes, señoras y señores. Bienvenido, señor Intendente Municipal, ingeniero Edward Shafra, y concejales presentes que están prestigiando en esta mañana, aquí, en nuestra comunidad. A los amigos empresarios, productores, a los pioneros, a las autoridades del sector cooperativismo, presente, de la cooperativa Copronar, del señor Darcy Bartoloso, bienvenido. Al presidente de UNICOP, Central Nacional de Cooperativas, el señor Rubén Sos, y comitiva presente también. A la prensa en general, presente, que están llevando todo lo lindo, todo lo maravilloso de nuestro municipio. Gracias por prestigiar nuestro evento, nuestra actividad, nuestro emprendimiento, licenciada Rebeca Gaona, presidente de la Cámara de Comercio Paraguayo Rusa y comitiva presente aquí en nuestra comunidad. Señoras y señores, en este preciso momento les vamos a presentar a la empresa inversora ASTI Sociedad Anónima, además del condominio industrial Naranjal, que dicen sí a nuestra comunidad, distrito de Naranjal, aquí. Señoras y señores, para dar el arranque en la parte de las presentaciones, escucharemos las palabras de uno de los pioneros, el señor Willy Ludeque. Don Willy Ludeque, por favor, si puede pasar aquí adelante para expresarnos algunas palabras en representación de todo esto. Y me estaba diciendo minutos antes, otro sueño más que se va cumpliendo en Naranjal. Más fuerte el aplauso, don Willy, el pionero de Naranjal. Buen día a todos, buen día también a los conterráneos brasileños. En primer lugar, quiero agradecer a Dios por la oportunidad que nos dio de realizar muchos sueños. Y también quiero, en este momento, agradecer a los pioneros, aqueles que acreditaram em nós, dessa gente que nos ajudaram, como eu dizendo, a transformar de uma selva no que vocês estão vendo aí. Se é para contar a história, na verdade, é longa. Mas só para dizer algumas coisas, nós fomos convidados pelo governo em 1973 para iniciar no Paraguai um projeto agrícola
projeto baseado no que ajudamos a fazer lá no Brasil, começando a agricultura no Paraguai. Nesse momento eu queria destacar aqui comigo meu irmão, que te levante, para que te conheça. Né? Um dos homens mais importantes que nós temos que agradecer, que foi nomeado pelo governo para dar toda a cobertura logística, buscar tudo para iniciar a colonização. Quero nesse momento uma homenagem especial para Fernando López Levas, quero que se levante, esse aí. Fernando, muita gente não sabe, é um dos pais de Naranjal. Sem ele, não creio que viríamos para cá, por outros motivos. Então, nesse momento também, quero agradecer às autoridades constituídas aqui, aos visitantes, aos noivos. Desculpe que estou falando em português, um pouco para os brasileiros, né? Quero agradecer nesse momento a visita de vocês, né? Estou muito feliz de ter nos visitado e entendido o que aqui viemos fazer no Paraguai. A primeira etapa já foi cumprida. A segunda etapa está se realizando. E hoje nós precisamos de mais indústrias. Né? Aqui já estamos conseguindo estrada de todo tempo, um apoio total do governo, né? E como eu estava dizendo ali fora, vocês já entram com tudo o que precisa. Nós nos colocamos como colonizador à disposição de vocês, junto com o nosso intendente, com as autoridades, né? A juntos planificar. Como nós fizemos quando viemos aqui, no meio do mato, com os agricultores, com as pessoas que acreditam. Nós esperamos o momento de Naranjal chegou, como eu estava dizendo, de agora em frente, junto com autoridades municipais, com nossa ajuda, vocês é que vão nos ajudar a dizer o que, que vocês precisam aqui. Porque em matéria de agroindústria, de qualquer coisa, a infraestrutura está aí. E mesmo as outras indústrias que vêm, nós aqui estamos num ponto estratégico, em poucos anos vão ter muito mais coisa. Portanto, meus amigos e meus amigos de Paraguai, a Fernando, uma vez, te agradeço, né? Não quero me prolongar muito, porque se vou falar de nossa história, necessitamos um mês. Né? Felicidade, bem-vinda cá, e que Deus nos acompanhe para que se realize o sonho de vocês e o nosso. Felicidades. Foram as palavras do senhor Willy Ludeque, um dos pioneiros de Naranjal, a família Ludeque, por aqui presente, e que privilégio poder contar com con su hermano, con su familia, es presente por aquí también. Señoras y señores, a continuación escucharemos las palabras a cargo de padre e hijo de la empresa inversora ASTI Sociedad Anónima. ASTI Sociedad Anónima, que son fabricantes de autopartes de gomas, también es inversora del parque. Fuerte el aplauso, vamos a recibir al señor João Paulo Baldini. Bom dia a todos, senhoras, senhores, intendente, a todas as autoridades presentes. Primeiro, eu gostaria muito de agradecer a maravilhosa acolhida que nós tivemos na cidade de Naranjal e podem ter certeza que com aquilo que nós estamos planejando e vamos fazer aqui na cidade, vai ser em benefício de todos nós e fazer com que Naranjal cresça
no seu nome em toda a América Latina. Nós vamos montar um polo aqui, industrial e logístico, daqueles de fazer inveja a toda a América Latina. Muito obrigado. Y ahora vamos a escuchar al señor Paulo Roberto Baldini, por favor, ¿sí? Otro aplauso para ellos también, padre e hijos, ¿eh? Buen día. También agradezco mucho a recepción. Nuestro intendente fue de ahí que tomamos la decisión realmente de nos implantarmos nuestra industria y también realizar este parque que va... Com certeza, como meu pai disse, revolucionar a América Latina. Seu Willy, muito obrigado também pela recepção na sua casa, foi maravilhoso e acredito que com isso, com essa força e a todos que estão aqui presentes, vai dar muito fruto e nós esperamos que logo mais esteja tudo lotado de empresas e de indústrias aqui e com certeza faremos o possível para isso acontecer. Muito obrigado. E vamos para frente porque nós acreditamos em Laranjal. Muchas gracias, señor Paulo Roberto Baldini.